dizer que nós tenhamos sido surpreendidos. Nós tomamos um gol muito cedo. E aí você desestabiliza a tua maneira de atuar. Nós não conseguíamos ter a leitura do que estava acontecendo. Os nossos jogadores estavam confusos na marcação. Não por deficiência nossa, mas por mérito da equipe do Corinthians, que conseguia envolver a nossa defesa com movimentações e triangulações muito rápidas. Nós só começamos a entender essa movimentação deles a partir dos 11 minutos do primeiro tempo. E aí ficou um jogo mais equilibrado. Nós não fizemos a partida do segundo tempo, mas não oferecemos a eles tudo aquilo que a gente ofereceu nos 10 minutos iniciais. Quando nós, no vestiário, nós fizemos algumas colocações, os jogadores fizeram a deles, e nós ajustamos a nossa marcação, focamos mais o Garrincha no fundo para receber aquela movimentação, fechamos o meio e começamos a jogar com a nossa intensidade. Foi aí que nós penduramos rapidamente a equipe deles com 5 faltas e não conseguimos a 6ª falta, que era uma proposta nossa. Até lançamos o Dé numa ala e o Luquinha na outra, dois jogadores com movimentação para ver se a gente conseguia, mas o Corinthians, que é uma bela equipe, é uma grande equipe, com certeza, nós jogamos contra uma das melhores equipes do campeonato. E o segundo tempo foi a equipe do Atlântico que jogou, e a equipe do Corinthians se defendendo e procurando jogar no contra-ataque. Infelizmente, fomos punidos em centésimos de segundo, mas é aquilo, um dia somos nós, que somos agraciados, outros dias é um adversário, isso faz parte do jogo. Felizmente eles conseguiram fazer o gol ali faltando alguns segundos, mas estamos no jogo. A gente fez o gol esse dia faltando alguns segundos, hoje tomou, esse é o nosso futsal. Não tá nada ganho, tá nada decidido. Vamos treinar bastante, se dedicar nessa semana aí que vai estar a folga aí, se dedicar para sair com a vitória no Parque São João.